rapaziada do site me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará. Valeu. Aí, galera do site Me Aguarda, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí, galera da Me Aguarda, eu sou Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like, abraço aí pro site Me Aguarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Me Aguarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu!